Estamos aqui em mais um episódio do nosso podcast Animal. Eu sou o André Bulcão, médico veterinário e apresentador desse programa. Hoje eu converso com a doutora Gisele, para a gente conversar um pouquinho sobre os testes. Tudo, deixar você se apresentar. Bom, prazer, pessoal. É uma honra estar aqui nesse podcast com o André. Meu nome é Gisele, eu sou médica veterinária já faz alguns anos, trabalhei na parte clínica. E hoje eu dedico, né, a veterinária na genética, tentando ajudar aí tanto os tutores quanto os veterinários e criadores a fazer o melhor para todos os animais, né? Então a gente está em busca sempre do melhor e hoje a gente trabalha junto com a Box for Pets, que faz teste genético, né? Para a gente conseguir essa qualidade de vida aí para todos os animais. E como é que surgiu essa ideia de trabalhar com genética? Olha, na verdade foi o Dr. Lucas, né, que trouxe a Box for Pets para o Brasil. A ideia dele era realmente facilitar o acesso, porque antes as pessoas, quando pensavam em fazer um teste genético, tinha que mandar para fora do país, ou era para a Europa ou para os Estados Unidos. Então a intenção mesmo foi usar a tecnologia de fora, trazer para o Brasil, para todo mundo conseguir ter acesso. E a empresa já tem quanto tempo? A gente está no mercado desde 2021, acho que uns 3 anos. E como é que tem sido a aceitação? Olha, no começo, tudo que é novo é difícil, né? Até para a gente conseguir passar como que funciona. Porque quando você pensa em genética, você pensa, nossa, genética é uma coisa de outro mundo, né? Então, todo mundo pensa de uma maneira assim, mas não é. A genética, ela pode trazer tanta coisa boa, né? Trazer resultados que você pode ter um resultado desde filhote para poder trazer aí, ver ao longo da vida como que esse animal vai desenvolver, se tem risco de desenvolver a doença, se não. Então, no começo foi difícil, mas assim, a gente trabalha muito com educação também, né? Trazendo com palestras. A gente participa de feiras, eventos, para tentar mesmo divulgar e apresentar para todo o pessoal. Eu vi que de tempos em tempos também vocês fazem algumas lives no YouTube, né? Com alguns temas. E isso ajuda bastante também, né? Sim, a gente faz. Normalmente, né, a gente chama alguns especialistas para participar com a gente, para poder trazer aí não só a parte de genética, mas também outros assuntos mais aprofundados, né? Então, às vezes, a gente faz direcionado para veterinários, algumas direcionadas para criadores. A gente tem no Instagram também, a gente faz algumas lives também. Então, tem bastante conteúdo aí para poder ajudar o pessoal a entender um pouquinho de genética. E como é que você resolveu partir para trabalhar com a parte genética? Olha, foi um caminho muito interessante, porque quando eu comecei na veterinária, eu já sabia que a clínica não era muito a minha praia, então eu comecei a buscar maneiras de trabalhar na veterinária, mas de uma outra forma. Então eu fui para a parte laboratorial, na área de patologia clínica, trabalhei alguns anos, né, e depois eu comecei a conhecer um pouquinho da genética através do Dr. Lucas. E aí foi onde eu comecei a me apaixonar. E hoje a gente já está pensando aí numa pós, uma especialização, para a gente poder continuar aí nessa área. E deve ser bem interessante, né? Porque, pelo que eu vi, consegue-se ter uma noção muito grande de possíveis patologias, né? Hoje, que assim, a gente fala que o estudo da genética ainda está caminhando, né? Acho que todo ano vai ter coisas novas, doenças novas, mas hoje a gente tem até um painel que tem mais de 200 doenças que a gente consegue avaliar, né? Desde a categoria oftálmica, neurológica, dermatológica. Então, a gente avalia também várias categorias, além de traços também, que a gente consegue ver alguma colorações, características de pelo, então é bem interessante. Então dá para se trabalhar tanto com um painel para veterinária quanto para criador? Dá. Hoje a gente conseguiu fazer um painel que é exclusivo para médico veterinário, que são algumas doenças
mais importantes aí da rotina clínica, até para facilitar, né, para o médico veterinário estar tá ali na rotina conseguir passar para o seu cliente. E a gente também tem o painel para veterinário que é de especialista. Então, por exemplo, um neuro, ele quer fazer um teste específico para doença neurológica, então ele consegue ter só esse painel. Então, porque o teste genético, ele não é só ver doenças precoces. Para o médico veterinário, ele também auxilia no diagnóstico. Então, também é muito importante nessa parte. É porque e acaba sendo muito útil para prevenção também, né? Porque não quer dizer que porque ele tem aquela possibilidade, ele vai manifestar. Exatamente. Quando ele tem alguma alteração, é até importante porque tem o portador e tem o afetado, né, que a gente fala. Então, quando o cão é portador, a gente tem que avaliar também se é uma doença recessiva, se é uma doença dominante, ou se tem outros genes associados também a essa doença. Então, quando o cão ele é afetado, a gente também vai avaliar se ele vai ter a predisposição a ter essa doença. Não significa que ele vai ter, ele tem um risco em desenvolver essa doença ao longo da vida. E muitas doenças também têm fatores ambientais associados, né? E aí, nesse caso desses painéis, dessa possibilidade, significa que ele também tem essa possibilidade de passar para os descendentes? Tem. Aí é onde entra também os criadores, né? Que daí eles fazem o teste genético para saber se os filhotes vão ter a doença ou não, né? Se eles vão carregar esse gene que a gente fala, né? Então é bem legal, porque, por exemplo, se um cão ele é portador, ele pode não manifestar a doença, não ter nenhum sinal clínico, mas o filhote pode carregar essa doença. A doença, porque depende da fêmea e do macho, né, que você vai fazer o acasalamento. E esse painel, como você falou, são várias doenças, né? E Isso. tem diferença por espécie desses painéis? Tem, por exemplo, a gente tem um teste específico para cães e um teste diferente para gatos. A gente trabalha hoje só com as duas espécies, né? Os cães e os gatos. E é isso tanto para essas patologias quanto para pelagem. Isso. São estudos até diferentes, né? Quando até a gente faz a pesquisa, tem alguns genes que são iguais, mas os estudos são diferentes para cada espécie. E o material que precisa ser enviado? O material é bem simples. A gente faz a coleta por swab bucal. É que nem o de humano. Não sei se você já viu o de humano. É um swab, vem pelo correio para a pessoa. Aí a pessoa mesmo pode fazer a coleta e depois mandar para a gente pelo correio. Aí tá bem tranquilo assim de coletar, né? Obviamente vai depender da ajuda do animal estar favorável a você coletar ali. Sim, tem alguns cães que são um pouquinho mais difíceis, principalmente gatos. Né? E mais ou menos quanto tempo leva pro resultado? Então, a gente fala um período de 6 a 8 semanas, mas ele pode vir um pouquinho antes. A gente dá esse período maior até para o cliente não ficar ansioso, esperando, né? Mas ele pode vir antes, o resultado. E tem alguma idade mínima? Olha, não, na verdade pode coletar desde filhotinho, mas a gente pede para esperar mais ou menos uns 15 dias, até porque o filhotinho é muito delicado para não machucar na hora da coleta. É mais pela qualidade do filhote mesmo que a gente pede para esperar esses 15 dias. E aí, controlou, tem um painel específico para cão, seriam quantas doenças? Olha, a gente caracteriza hoje, contando com os traços, eu sei que é mais de 250. É que Caraca! todo ano a gente atualiza esse É painel. muita coisa. É muita coisa. É muita coisa. E para gato, um pouco menos. Isso. Para gato é um pouquinho menos. A gente até fala que o gato, ele às vezes fica um pouquinho mais para trás nos estudos, né? Mas graças a Deus a genética está evoluindo bastante e agora a gente está conseguindo ter mais genes para gatos também.
E tem, como você falou, por especialidade também. Tem por especialidade. Hoje o médico veterinário, a gente tem painéis exclusivos para eles, né? Então, por exemplo, se a gente tem um dermatologista que só quer avaliar aquelas doenças específicas, hoje ele já consegue. E o médico veterinário também pode fazer a coleta por sangue, né? Coletando no tubinho de hemograma, que Ah, aí é? facilita também, né? Para enviar é um pouco mais complicado, né? Sim. Do que Mas o o swab. suave é mais fácil. Né? E esse material, quando é coletado no sangue, tem que tomar todos os cuidados para para a coleta normal, evitar hemólise. Sim, a gente pede para coletar que nem como se fosse um hemograma, respeitando o anticoagulante que tem no tubinho, tá? Mas ele não precisa ser refrigerado, que nem um hemograma normal que você manda para o laboratório. Esse ele tem uma estabilidade do DNA aí, uma semana tranquilo. E deve ter levado bastante tempo para vocês chegarem a esses painéis. Sim, demorou alguns anos, bons estudos, boas pesquisas. E tem muito material para vocês pesquisarem, olhar, porque obviamente não é. É o que eu costumo dizer, principalmente para os estudantes que acompanham, é que obviamente você não vai achar tudo em português, bonitinho, mastigado, certinho. Em português, tem algumas informações hoje na internet que eu acho que o pessoal que estuda, né, vai colocando. O pessoal que estuda coloca em português, né? Mas a maioria das pesquisas são todas em inglês. A maioria. Então a gente tem que estar lá pesquisando em sites americanos, na Europa, para a gente ter aí as novidades, né? Conseguir trazer para vocês. E obviamente deve ter sido um caminho bem longo até chegar a esses testes, né? Sim, foi um caminho. Vamos dizer, da box foram mais ou menos uns 3, quase 4 anos, né, que a gente está aí nessa jornada. Mas lá fora já vem se pesquisando isso há muito tempo, que facilitou também na hora de se montar esses painéis. Sim, tem muitos laboratórios antigos aí que já estão no mercado há muitos anos. E o equipamento também não é barato. Né? Não. Não, a gente usa a tecnologia que é o sequenciamento de nova geração. Então, a máquina para poder analisar, ela não é barata. Então, até por isso que a gente faz no nosso laboratório fora do país para a gente conseguir usar essa tecnologia. E o que acaba também é impactando diretamente no valor do teste. Impacta também pela variação da moeda, né, de cada país. E a aceitação pelos veterinários, porque é algo bem novo, né? E pelo menos eu vejo aqui em Brasília, alguns criadores ainda buscam fazer esse sequenciamento, até para saber como é que vai ser a possibilidade daquela ninhada, o que aquela ninhada vai passar, o que que não vai. E esses painéis de doenças e tudo, pelos veterinários, como é que tem sido a aceitação? Olha, no começo, é aquele negócio que a gente tinha falado, né? Tudo que é novo, as pessoas ficam com receio, até elas começarem a conhecer, entender um pouquinho mais. Hoje é bem legal que tem muitos veterinários procurando, porque fala que tutor procurou eles para fazer o teste genético. Então, hoje eles já estão aceitando, querendo conhecer mais, saber como é que funciona. Eles vêm em alguma palestra, alguma live, já procura a gente. Então, os veterinários estão estudando e buscando cada vez mais conhecimento. E é possível, por exemplo, aí é curiosidade minha mesmo.
Por exemplo, se o tutor quiser saber a origem daquele SRD que ele tem, o que que tem de raça misturada, ele consegue fazer? Consegue. Hoje já é possível. A gente tem o nosso painel que avalia a porcentagem de raça. Então a gente consegue ver ancestrais bem longe, 1% a gente consegue pegar no nosso teste. É legal, interessante. Porque eu vejo a maioria das vezes o pessoal quando chega com os ditos vira-latas, ah, ele é mistura de quê? Então dá para saber, dá para você ter uma noção. Saber não dá para saber, mas dá para você ter uma noção. Sim, porque é uma misturinha, né? A gente nunca sabe o que que porta ali, mas a gente, pelo DNA, a gente consegue saber algumas raças principais ali, que vai, demonstrar um pouquinho do comportamento, da característica física. Então, isso a gente consegue. Por exemplo, eu tenho um SRD aqui em casa e ele parece um pointer. Ele parece o pointer, mas no teste de DNA vem uma porcentagem muito pequena de pointer. E é a cara de um pointer. Então, isso é possível porque eles pegam algumas características físicas ou comportamentais. E aí, isso vai ter muita relação também do meio. Ou nem tanto. A característica comportamental, você Física. diz? Física, isso? Desculpa, falhou um pouquinho. Você disse assim, ele parece um pointer, mas a porcentagem é muito pequena. Então, não necessariamente essa porcentagem vai determinar como é que ele vai ser. É isso? Isso, mas na verdade a porcentagem é as porcentagens maiores que determinam a característica física e mais comportamentais. Quando vem muito baixa, a partir de 1%, assim, ele já não apresenta nenhum tipo de característica física ou comportamental. Ah, é? Tem que Mas ter a gente fala das raças ascendentes. Então, o que vai determinar é quanto maior a porcentagem. Isso, quanto maior a porcentagem, Isso exatamente. também serve para os painéis de doença? Aumenta a possibilidade dele apresentar aquela patologia se tiver uma porcentagem maior? Ou não tem muita relação? A gente fala que o cão SRD, por ele ter essa mistura, por exemplo, vou te dar um exemplo de uma raça. Ele tem Border Collie, Golden Retriever e Poodle. Numa porcentagem mais de 10%, vamos dizer assim. Então, essas raças, a gente tem que olhar para a predisposição de cada uma delas para ver se esse animal vai ter o risco, né, de apresentar algum tipo de doença. Porque tem algumas doenças que a gente até não tem, né, no teste genético. Então, a gente já consegue também ir direcionando aquele tutor ou veterinário, olha, ele tem Border Collie. Então, as doenças predispostas, a gente já fica mais atento, numa maior porcentagem. Então, dá para ir avaliando assim também. E aí, no caso do teste para as patologias, né? Que você diz que vai ter lá o gene, vai ter traço. É isso? Porque assim, minha noção de genética é praticamente zero. É porque a última vez que eu vi genética foi a. Eu tô com 21 anos de formado, quase uns 30. Anos de formado, olha. Não, eu fiz 21 agora. Mas o período vai beirar uns 24, 23 anos que eu não vejo nada de genética mais. Olha, mas a maioria do pessoal, às vezes, quando conversa, fala: olha, eu só sei de genética que eu aprendi lá no colegial. E aí, como é que vocês avaliam essa possibilidade maior ou menor? Você diz em relação ao As teste de doença, patologias, isso. das patologias. Porque no, quando vem o resultado, eu vou te dar um exemplo assim, ele traz 50% de genética da mãe e 50% de genética do pai. Então, a gente vê, se ele é portador, significa que ele trouxe aquele gene ou do pai ou da mãe. E se ele é afetado, significa que o pai e a mãe tem esse gene, por isso que passou para o filhote.
Então, por isso que a gente consegue ter uma base aí da porcentagem da genética. Então, ou ele é portador, ou ele é afetado, ou ele não tem nenhuma alteração. Então, é 50-50, né? E aí, nesse caso, você fazendo esse painel com ele mais novo, você consegue programar todo a vida clínica desse animal, por assim dizer, é isso? Sim, é, a gente fala quanto mais cedo fizer o teste genético, melhor para aquele cão. A gente tem também um gene que é super importante, que é o MDR1, que ele é a sensibilidade do animal a certos medicamentos. Então, isso para aquele cão é super importante, principalmente em algumas raças como Collie, Border Collie, né? Já tem algumas raças associadas. Então, você já consegue antes dele apresentar qualquer sintomas de intoxicação, saber se ele tem essa alteração, se ele vai desenvolver intoxicação, porque se ele é afetado, ele pode até vir a óbito, dependendo da medicação que ele usa. É interessante. Porque você consegue direcionar o que, que eu vou precisar fazer de exame, qual idade, qual tempo. Então é bem interessante, tem uma importância significativa, né? A gente conscientizar o pessoal de que esses testes são, na minha opinião, devem fazer parte da medicina preventiva daquele animal. Exatamente, de medicina, a gente fala medicina preventiva mesmo, né? É, tem também algumas doenças que você só vai ver no animal quando ele tá idoso. E aí, com o teste genético, você já consegue descobrir antes, fazer o acompanhamento com o médico veterinário e da qualidade de vida, né? Para aquele cachorro É, ou porque para aquele gato. você consegue planejar a vida daquele animal até o óbito. Obviamente, eu vi. Esses dias eu estava assistindo alguma coisa, não lembro o que é que ele comentou exatamente a questão de o tempo de vida do ser humano e de um animal é muito diferente. Então, a gente conseguir perceber isso mais cedo facilita. Não quer dizer que ele vá manifestar aquilo, mas facilita porque a gente consiga prevenir para que ele não venha ter nenhuma alteração decorrente daquilo. É isso? Isso, exatamente. Tem algumas doenças neurológicas também que a gente consegue prevenir, né? Antes de acontecer. Principalmente aquelas que têm fatores ambientais também associados. Então é bem importante. A prevenção, o cuidado, qualidade de vida e o teste também vem para os médicos veterinários como auxílio diagnóstico também. E aí, como você falou, tem esses testes por especialidades, né? Oftalmo. Eu acredito que para a oncologia deva ser de extrema importância. Sim. Para oncologia, a gente tem uma novidade que em breve ainda não está disponível, que são alguns genes, né, que o Dr. Lucas está estudando aí para poder trazer para a gente, para o nosso teste, que é o risco do animal desenvolver aquele tipo de câncer. Então, quem sabe, em breve. Isso é legal. E aí tem para oftalmo, para ortopedista também? Quais são? Tem as doenças neurológicas, cardiológicas, tem as doenças renais, a oftálmica, né, que você tinha falado. A gente tem também, para ortopedista, a gente tem doenças metabólicas e agora a parte oncológica também, que vai entrar em breve no nosso teste. É legal, porque dá para você programar também em que fase da vida vai fazer cada teste ou não? Ou dá para fazer numa lapada só? Olha, a gente tem um painel completo que a gente fala, né? Uhum. Que tem aí todas as especialidades. Então, se você for fazer do filhote, como prevenção, o ideal seria fazer esse painel completo. E aí, quando se pensa em algumas raças, eu posso direcionar só para aquilo que ele é mais predisposto. Exatamente. Aí você consegue direcionar também. É bem legal, cara, porque, como eu falei, a gente acaba trabalhando com a medicina preventiva, né, desses animais. Porque você saber que o seu, pug não vai dar BO tão cedo é uma maravilha, né?
Ele vai dar B.O. alguma hora, ele vai dar um B.O. Que é punk. É, uma hora, quando animais, eles vão ficando idosos, né? A gente vai ter que cuidar, vai ter que ter aquele cuidado maior quando eles chegarem numa certa idade da vida, né? Mas se você conseguir prevenir e cuidar, quanto antes, melhor, né? A E com gente isso também é fala. capaz da gente conseguir aumentar também a longevidade desses animais, não? Eu acho que em conjunto, né, usando o teste genético, fazendo alimentação, também cuidando da parte de vacina, né, fazendo todos esses cuidados, com certeza. É porque como eu falei no começo, a gente consegue planejar a saúde clínica desse animal, então a gente com certeza é capaz de conseguir prolongar a vida dele, né? Porque a gente consegue assim, ó, vamos evitar isso aqui porque ele tem uma possibilidade maior. Essa é a ideia básica de se trabalhar com esses testes? É praticamente isso, porque a gente busca prevenção. Mas, por exemplo, se o animal já vem com algum gene alterado e ele já tem o risco de desenvolver, a gente vai cuidar para que, dependendo da doença, para ele não desenvolver, né? Então, isso a gente consegue de uma forma preventiva. Então, essa é a ideia do teste genético. Né? Tanto para os tutores, veterinários. É, mesmo é bem. É meio complicado de você colocar isso na cabeça do tutor. Porque pro ser humano, beleza, eu vou ali, eu faço o teste, bom, então tenho risco disso, eu tenho risco disso, eu tenho risco disso, eu vou me cuidar. Mas eu já reparei que os tutores, eles têm, pelo menos aqui em Brasília, eles têm uma certa barreira quanto a isso. Quanto ao teste genético, você acha? É, porque fica muito na cabeça ainda que você faz esses testes mais quando você quer saber de genética, o que que vai passar, o que que não vai passar para a ninhada. Porque no ser humano já tem se criado uma mentalidade um pouco melhor de pensar assim: vou fazer para prevenção. O que eu tenho reparado na veterinária é que o criador busca mais saber essa informação do que o próprio veterinário para planejar a saúde desse animal. Ou eu estou errado? Olha, realmente é difícil colocar essa, vamos dizer assim, trazer o teste genético, implementar para os tutores. Realmente não é uma coisa fácil, mas hoje a gente vê que tem bastante tutor interessado em saber, ou até por curiosidade da raça, né? Ai, meu cão é o caramelo, eu quero saber o que que ele tem, tem muita curiosidade também. Mas hoje eu vejo que tem muito tutor que já leva o seu cãozinho para um check-up, que ele leva todo ano, quer saber se o cãozinho tá bem. Então eles buscam coisas para ajudar aquele animal viver o máximo com eles e ter qualidade de vida. Então hoje eu vejo que eles buscam isso e o teste genético é realmente para ajudar. E Então aí, nesses casos, porque tem um projeto de lei tentando proibir que seja mantido a criação de raças braxefálicas, Shih Tzu, Pug, porque, segundo eles, todos esses animais vão apresentar alguma alteração respiratória. Com o uso desses testes, eu consigo dizer, ó, seu animal não vai, não tem essa possibilidade tão grande. E aí, com isso, tentar meio que, ó, não é bem assim, não é todo animal que vai apresentar. é, na verdade, a gente está em fase de estudo ainda. Tem um gene específico para a parte de braxefálicos. Não sei se a gente consegue usar isso para a gente alegar, olha, tem esse estudo, a gente consegue te mostrar, né? Porque hoje tem uma discussão também de algumas leis no estado de São Paulo sobre castração precoce, enfim. Então, eu acho que a gente tem que se unir, né? Tanto os veterinários, tutores,
Porque a gente, como veterinário, né, André, a gente busca qualidade de vida para os animais. Então, e os criadores responsáveis também buscam isso, né? Então, você generalizar e falar, olha, os criadores são malvados? Não. Tem muito criador responsável, tem muito criador que faz tudo certinho, que usa teste genético e cuida muito bem. Então, se a gente conseguir usar esses estudos, os testes genéticos, para poder mostrar isso para eles, eu acho que seria interessante, mas eu não sei como que funcionaria, né? É, Vamos não, dizer assim. só porque eu estava pensando exatamente nisso, porque trazer isso também para que se entenda que o teste ele não é só para você definir assim, ah, qual é a origem do meu animal, ou qual a doença que ele vai ter, mas também diz assim, ó, esse criador aqui preocupa com esse tipo de lesão, com esse tipo de coisa, ele tem o teste, ele tem ali no criatório dele, se o animal dele vai passar aquele gene ou não vai passar. Se aqueles filhotes têm essa possibilidade ou não, trazendo também uma credibilidade um pouco maior para o próprio criador, não? Exatamente. É, eu acho que hoje até o tutor já busca, né, criadores mais responsáveis, já perguntam, né, sabe, você, como que é o seu canil, o que que vocês fazem, se vocês fazem teste genético. Então, os criadores hoje já utilizavam, né, o teste genético, agora eles estão utilizando mais ainda, e eu acho que essa conscientização tem que crescer cada vez mais, né? O pessoal separou algumas notícias aqui, só pra gente comentar um pouco, né? Que vai exatamente nessa linha de que eu tava perguntando a respeito, porque coloca aqui, a produção para manter a pureza da raça Bulldog, por exemplo, perpetua alguns defeitos genéticos que pode colocar o animal em risco. Nesse caso, o teste genético ajuda muito a melhorar esses problemas. Que era exatamente o que a gente estava comentando, né? Sim, hoje o teste genético ele consegue te orientar também nessa parte de braquicefálicos, né? Hoje a gente já tem estudos para esse gene também. Esses painéis de. Vocês têm painéis para raças específicas? Não? Temos, a gente tem também para raças específicas, mas hoje a gente busca, né, fazer o completo porque a gente sabe que os estudos estão evoluindo cada vez mais, né? Então, a gente busca fazer esse completo para atingir o máximo de raça possível, de genes possíveis, para a gente poder fazer a avaliação daquele pet, né, daquele animal em específico. E a busca é maior entre os criadores ou entre veterinários? Olha, eu acho que hoje está um pouquinho dividido, viu? Porque no começo eram mais criadores. Mas hoje já tem bastante veterinário procurando o teste genético. Porque a gente atende o Brasil inteiro, né? Então, hoje tem bastante. Fugiu aqui. A questão desses painéis por raças são mais criadores que buscam, né? Sim, normalmente criadores eles já vêm, ah, eu quero testar, eu tenho uma ninhada tal, X, eu quero para essa doença. Eles já vêm já especificando quais doenças eles querem, e aí a gente mostra, olha, a gente tem um painel específico da sua raça e a gente tem esse painel que como você pode escolher. A gente deixa à disposição do criador para ele conseguir escolher, mas normalmente é o criador que opta pelo teste específico de raça. E essa informação vai junto com o pedigree? Olha, o pedigree e o teste genético são coisas Não, completamente sim. separadas. Para trazer uma Tem certa credibilidade pro criador. dá uma credibilidade e hoje tem muito criador usando como para fazer teste de paternidade. Então ele consegue também provar, né, com teste genético que aquele pai, aquela mãe realmente é daquele filhote que eles estão vendendo. Então isso passa uma credibilidade muito grande para eles. É isso, porque isso me lembrou uma notícia que eu vi há um tempo atrás, que a cadelinha fugiu, voltou prenha,
E aí rolou uma briga na justiça, inclusive, para definir quem era o pai dos filhotes. Já tem algum tempo que eu vi isso. Eu lembrei disso agora por conta disso. Consegue fazer isso assim? Obviamente você tem que ter pelo menos algum suspeito. Tem que ter um suspeito. Olha, mas isso acontece, viu? Já aconteceu de cachorro fugir, ou até mesmo no canil, dar uma fugidinha, eles falam, meu Deus, quem que é o pai? E tem também, tem gente que usa o teste genético judicialmente, mas aí isso já é critério Não, da sim. pessoa que usa o teste, né? É, não, porque como você comentou isso, eu lembrei dessa notícia já tem alguns anos que eu vi. E A gente aí eu até pensei. brinca, fala que o teste genético é o programa do ratinho, quando tem os testes de Quase. identidade. Porque deve dar um BO lascado esse trem de. Quando vai pra justiça. Deve dar um. E como é que você vê o crescimento desses testes daqui para frente? Olha, eu vejo que conscientizando os veterinários, tutores, a cada vez usar o teste genético até mesmo para qualidade de vida e como auxílio diagnóstico, prevenção. Travo. Genético. Então, o crescimento, a gente espera aí sempre estar crescendo e passando o máximo de informação para todo mundo. E, obviamente, como você falou, está sempre crescendo a questão dos estudos, né? Vocês têm ideia de criação de painéis novos, de implementar testes mais direcionados? Tem, a gente, na verdade, na feira, né, do Pets of America que teve recentemente, a gente já levou esses painéis exclusivos para o médico veterinário. E a gente tem também um painel específico para oncologia, que ele não é um teste genético. Isso, na verdade, o Dr. Lucas depois consegue passar melhor, né, para todo mundo, que é uma novidade muito grande, ele que é o especialista, né? Mas é para um painel específico, por exemplo, aquele cão já tem o câncer e você quer saber qual medicamento é importante para aquele tipo de câncer. Então, a gente já tem também alguns painéis específicos, tanto no teste genético, né, da parte oncológica, que a gente também está tentando trazer aí para a box, e a gente tem também esse outro painel que já é para um quadro específico de oncologia. É, eu imagino que deva ser bem complexo, porque quando eu pensei em fazer o mestrado, eu ia isolar uma proteína específica que promove resistência ao tratamento de leishmaniose. Olha, Então já você era ia um fazer negócio mestrado em quê? Desculpa que eu acho que já era um negócio que ia ser extremamente complexo. Você isolar um gene para determinar. Como você está falando da questão de medicamento, deve ser algo mais complexo ainda. Né? Porque no meu caso a proteína já está expressa. Então é mais fácil. já tá ali, né? Então é mais fácil. Né? E no caso seria isolar exatamente o que vai auxiliar nessa expressão da proteína ou não, que vai auxiliar no tratamento ou não, é isso? Bem a grosso modo. Bem a grosso modo, seria isso mesmo. A gente pega realmente o histopatológico, né? O bloquinho, analisa ali para ver qual é o tipo de câncer, como que vai analisar, como é que vai fazer o tratamento. Então, é bem específico. Pô, legal, isso vai ajudar bastante. Isso vai ajudar bastante. Né? Porque a gente tem visto muito o crescimento desses tumores e eu não sei, eu geralmente eu costumo dizer que na verdade não é que tem crescido, os animais têm vivido mais. E aí, consequentemente, tem essas possibilidades maiores. Sim, e eles vivem, hoje eles não são mais aqueles cachorros e gatos que ficavam na rua, no quintal. O cachorro espirrou, o tutor já tá ali do lado, pertinho, já tá olhando, já viu que ele tá passando mal, já leva pro veterinário.
Então, hoje tem um cuidado maior também, né, com os pets. Além da veterinária estar evoluindo cada vez mais, mas tem um cuidado maior. E quem quiser mais informação sobre os testes, adquirir os testes. Olha, a gente tem o nosso site, que é www.boxforpets.com.br, mas a gente também tem o nosso Instagram da Box for Pets, que vocês podem entrar em contato também com a gente, mandar mensagem, e aí a gente ajuda toda essa parte. Então, desde tutor, criador, veterinário, pode entrar em contato que a gente orienta qual tipo de teste fazer em cada caso específico. Contrair um pouco, o pessoal aqui separou são perguntas teoricamente rápidas, Tá. tá? Qual que é o seu animal favorito? É raça ou espécie? Cachorro. Se for espécie, é cachorro. Qual animal você seria? O animal que eu seria? Nossa, essa pergunta é difícil. Mas como eu sempre quis voar, então eu seria algum tipo de pássaro diferente. E como é que você vê quais são os principais desafios da Box for Pets hoje? Acho que é a parte de levar conhecimento mesmo para todo mundo. A gente está em busca disso a cada dia mais, levar conhecimento e para as pessoas entenderem da importância do teste genético. E um sonho? Um sonho. Olha, eu amo os animais, então meu sonho, que eu acho que é muito difícil, era não ver cachorros e gatos de rua. Se você pudesse ter alguma característica de algum animal, qual seria? Seria voar uma asa, pássaro. Filme, desenho ou série que tem algum animal que você goste? Olha, o Marley e Eu é um filme que eu adoro, mas é um pouquinho triste. Mas eu adoro esse filme. Assistiria várias vezes. Tem algum animal que você tem medo? Olha, aranha, eu não chego muito perto. E qualquer. Hã? Não é um medo, mas eu não gosto O de chegar perto. respeito. E qual que é a maior vantagem da Box for Pets? Vantagem, eu acho que desde quando o Dr. Lucas trouxe para o Brasil foi facilitar mesmo o acesso de uma tecnologia tão importante para todo mundo. O pessoal separa aqui também um quadro que é a questão da dica. E aí, qual dica você daria para quem ainda está em dúvida sobre os benefícios do teste? Entrar em contato para tirar dúvida com a gente e realmente fazer o teste, porque hoje é muito importante, tanto na prevenção quanto auxílio diagnóstico também. Então, quem quiser encontrar vocês é pelo site, Instagram, também é Box for Pets. No Instagram. O Instagram é @boxforpetsdna. Queria agradecer, né? Eu acho que a gente trouxe pelo menos um pouco de informação. Eu sei que a questão de teste genético é algo que é uma loucura, porque cada dia tem novidades, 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 né? Então é como do outro, é não parar de estudar nunca. Exatamente. Mas a gente que está nessa área não consegue parar de estudar, né, André? É sempre uma novidade, sempre uma coisa diferente. É, exatamente. Mas eu agradeço, André, pelo convite. É um prazer estar aqui com vocês. Espero que tenha ajudado aí o pessoal que está acompanhando, né? Então, qualquer dúvida, pode entrar em contato que a gente está à disposição. Dizer que aqui a gente conta com o apoio do Ilha Brasil. Internet, marketing. A galera tem esse estúdio aqui, que é onde eu gravo podcast.
Tem outro estúdio com chroma key que dá para fazer curso, videoaula. Tem um estúdio com cenário fixo que dá também para montar questões de entrevista. Aqui tem uma gama de coisas que dá para se fazer, com uma equipe de produção boa. Eu tenho, a minha pelo menos é excelente, não tenho o que reclamar. E dizer que é isso. E até semana que vem.
Zack.